Salve pessoal, estamos aí de novo, hein? Depois a gente saiu da praia, aquelas belezas do litoral de Santa Catarina e as praias do Paraná, gente. Nós vamos dar uma passadinha aqui na Cachoeira Mariquinha, gente. 30 km de Ponta Grossa. Da BR aqui, gente, que tem umas plaquinhas ali que eu vou bater as fotos e vou mostrar aí no vídeo, são 25 km para chegar até aqui. Cachoeira Mariquinha, gente. Tem uma taxa de R$20 para entrar por pessoa. Funcionamento aqui é todos os dias, a partir das 8 horas da manhã e não tem horário para fechar. Cachoeira Mariquinha, vai deixando o like no vídeo, se inscreve no meu canal se inscreveu e ative o sininho, hein? Vamos que vamos, hein? Diretamente de Ponta Grossa, gente. Dia 17 de janeiro de 2021, hein? Só estamos começando, hein? Solta a vinheta. A magia está no ar, vejo fogo na arena, o cavalo a selar, isso é coisa de cinema. Uma beca invocada, um pingente no chapéu, ouço uma oração, sinto um pedaço do céu. Alô, galera de cowboy, alô, galera de peão, quem gosta de rodeio bate forte com a mão. Olha pessoal, que lugar lindo, hein? Cachoeira Mariquinha, gente. Na cidade de Ponta Grossa, 30 km de Ponta Grossa. Olha que lugar lindo, tem até restaurante, lanchonete aqui, gente. Olha, estão até fazendo churrasco aqui, ó. Olha que gostosa, hein? Bom demais, hein? Vai acompanhando o vídeo aí, hein? Olha pessoal, que lugar gostoso, hein? Cachoeira da Mariquinha, gente. Olha que lugar lindo aqui, ó. O pessoal chega, tem bastante pessoal que vem de bicicleta aqui. Tem até a van, gente, que traz o pessoal aqui para conhecer esse lugar lindo aqui, hein? Vem pra cá, hein, gente? Ponta Grossa, hein? Salve pessoal, partiu descida da cachoeira, hein? Vamos que vamos, hein? When we didn't have to be sorry, all we had was no worries. I wanna be yours and you be mine. We don't need to be lonely, I just want you next to me. Cause baby you and me feel right, baby you and me feel right. Everything I want at night, yeah, everything I want at night. Cause baby you and me feel right, baby you and me feel right. Cachoeira da Mariquinha, gente, localizada aqui na cidade de Ponta Grossa. Olha que coisa linda! Pessoal, que gostaram desse vídeo, hein? Vídeo lindo, né, gente? Cachoeira da Mariquinha, localizada na cidade de Ponta Grossa, hein?
Já vai deixando o like no vídeo, se inscrevendo no meu canal, se inscreve. Ative o sininho pra ficar sabendo novos vídeos, hein? Logo tem mais, hein, gente? Vai acompanhando o canal aí, hein? Coisa linda, hein, gente? Tchau, até o próximo vídeo, gente. Fiquem com Deus. Se a vida às vezes dá os dias de segundos cinzas e o tempo tic-taca devagar, põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso, vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chuvisca, só garoa e tudo não parece funcionar, deixa esse problema à toa pra ficar na boa, vem pra cá. Do lado de cá, a vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo dança sem parar. Do lado de cá, tem música, amigos e alguém para amar.